Okay, guys, here we are. Here we are in Metro Manila. Right? Yeah, this is Edgar in the house. Yeah? Yeah, baby. So, it's still kind of Christmas here. You have like the big buildings here, which is also Mamma Mia. Nice restaurant. Christmas Tree of Happiness, right? So, you can see here some nice videos. That's like Accenture over there. That's like a little funny natural drink yogurt brand, and then you have a lot of stuff here like a Starbucks and stuff. You can go all around and see what's going on here, but I'm not going to waste too much time because I'm very busy. I don't have time. Não tenho muito tempo para andar aqui a fazer filmagens, portanto vim só aqui para uma reunião, que também aqui comprar aqui uma coisinha, pá. Está aqui, pá, aqui um gift, pá, uma coisinha, pá, porque é preciso, pá, um gajo tem que trabalhar e precisa de tecnologia. Está ali o Starbucks, pá, estão aqui umas zonas residenciais, pá. E um gajo anda aqui sempre na boa, aqui a curtir. Um gajo anda aqui a ver como é que é a onda. Portanto, eu vou só dar aqui uma voltinha, só. Dar aqui uma voltinha. Para mostrar como é que é aqui uma das melhores zonas do mundo a nível de negócios de empresas multinacionais. Portanto, estão a ver, esta construção não para, pá, é real, pá. E continua ali, é uma discoteca com uma piscina lá dentro, pá, uma coisa brutal, é maior que a Cadoc esta cena, pá. Isto é brutalesco. Pois ali tem mais business district lá para trás, ali não acaba. Ok, isto aqui é gigantesco, my friend, é gigantesco, ok? Portanto, é isto, pá. Isto é, estamos aqui numa zona, isto é domingo de manhã, portanto domingo de manhã não se passa nada. E é o dia que eu gosto de sair porque não há muita gente na rua. É por isso que eu não apanho vírus, my friends. Eu ando sempre vacinado, com booster e sempre com energia. E quando um gajo está com fome, como aqui um Ghana Grilled Chicken, aqui um Pollo Loco. É o Pollo Loco, estão a ver ali o Pollo Loco? Olha ali o Pollo Loco. É isso, vocês aqui o italiano, isso que é comida italiana. Isto é um luxo, pá. É centro comercial a céu aberto, com discoteca e entretenimento e bares e clubes. Isto mete aqui umas 15 mil pessoas aqui dentro, é maior que o estádio do Farense, pá. É isso, pá. É isso mesmo. Pois aqui temos aqui mais coisas, pá. Comidinha da China, da Coreia, da Tailândia. É só escolher. Tens ali o Swadish, o Mani Hong Kong, tens ali o Kikaku, ou o que é aquilo. E pronto, olha aqui, tens aqui uma bela fonte, pá. Acho que com calor, manda-te lá para dentro. E eu só estou a fazer isto para mesmo meter nojo e provocar aquela malta que não compreende o que é que se passa aqui no Sudeste Asiático. Não percebem nada, nada. A China já é o que é. Hong Kong, Japão e Taiwan também já é o que é. E o desenvolvimento da região já está a alastrar há algum tempo para as Filipinas, para a Indonésia, para a Malásia. Singapura também já é um grande centro. A Índia nem se fala. Meus amigos, estão a gozar comigo? Estão a gozar comigo ou quê? Depois dizem-me que querem ir de volta para a vila, pá. Apanhar filmes com os comunas. No way. Ok, continuamos aqui. Vamos passear aqui pela zona, pá. Passear aqui por cima. Não vou estar aqui a filmar a coisa toda que eu tenho mais que fazer. Já. Yeah. E é isso. E então vou aqui com a minha prendazinha, pá. Olha aqui as flores, pá. Este calor tropical, o céu azul. Alfresco. É o que eles chamam, o alfresco. E alfresco. Ainda há aqui prédios novos em construção. Alfresco, que é um gajo aqui, que é o estilo italiano, pá. Estilo mediterrâneo. Olha ali. Ali à frente tens Makati. Yeah, é tipo. Yeah, tipo Makati. É uma zona ali brutal com edifícios também gigantes. Foi o primeiro business district. E isto é a maior zona de centros de chamadas. A maior zona de outsourcing. A maior zona de negócios third party que existe no planeta. Pronto, tens algumas cidades na Índia, tens algumas cidades na China, mas as Filipinas é impressionante,
É de veras impressionante, my friends. Porque é tudo novinho, em folha. Isto aqui, depois do Covid, vai ser uma explosão de desenvolvimento. Ou seja, já era. E agora, então, ainda vai ser mais. O sol, quando olha para aqui, fica tudo maluco. Isto é um... Happy New Year. O pessoal aqui fica todo estupefacto, fica a olhar para os prédios. Isto ainda é melhor que Singapura, que é mais barato, e é mais bonito e é mais moderno. E está melhor planeado. É isso. Olha aqui, as grandes Filipinas, pá. É parque de estacionamento de 4 andares, pá, para meter estes carros todos. O gajo tem que fazer parque de estacionamento de 4 andares, a ponto deles. Cada edifício tem um parque de estacionamento. É por isso que não se vê carros na rua. Está tudo planeado. Então o gajo anda aqui a passear. É, mais ou menos é assim. Eu ainda tenho que ir ali almoçar. Tenho que ir ali comer qualquer coisa, porque estou bastante ocupado. Este clube aqui é brutal. É grandes DJs que vêm aqui, para DJs mundiais. Eu adoro. Eu gosto de ir aqui de vez em quando. Pá, tem esta natureza, pá. Olha, estou-te a chamar, estás a ver? És tu, és tu. Olha aqui. E continuamos, pronto. E umas tartarugas, pá. Umas coisas bonitas, pá. Ali tens assim uma cena. A IKEA também já abriu. Mas ali umas zonas de bares também lá embaixo. Isto à noite é muito animado, pá. Eu logo venho aqui à noite. Um dia destes. Venho aqui à noite um dia destes. Para fazer aqui uma filmagenzinha. Para não ter mais nojo. Que é para o pessoal se cagar todo. Yeah. Olha aqui. Beers and Barbas Manila. Oh yeah, baby. Sempre um grande som DJ. Olha ali os grandes carros. Wow, that's like a BMW. BMW que é, meu? Oh. É um BMW, não sei qual é aquele modelo, mas olha ali. Ele é só VIP, baby. É só VIP. Yeah. Então, anda aqui, olha ali o Wicked Dogs, pá. É outro bar. Já está pronto para abrir. Fevereiro de 2022, baby. Isto à noite é super animado, pá. Olha aqui outro clube, aqui o Off Air. E é assim, my friends, que um gajo vive na Ásia. De vez em quando ir à praia, de vez em quando ir ao centro comercial, de vez em quando ir à discoteca, estar com a família, trabalhar, viver fora, sempre a curtir a vida. E é isso, pá. Olha ali um povo, ali uma coisa muito bonita, pá, muito giro. É o Octopus, pá. Ui, só coisas boas, é o que eu digo. Se é só coisas boas aqui. A passar. Eu agora estou aqui a descer, pá. Até a decoração é tudo à base de natureza, que é para aquele estilo green. Para quem diz que a Ásia é suja e as Filipinas são assim, assado. É pá, tem que ficar primeiro e falam depois. Não podem acreditar no que os mídias vos querem mostrar. O que os mídias querem é que você não se vá embora. Querem que vocês fiquem aí a pagar impostos e a aturar os sacanas que vocês sustentam, my friends. É isso, olha aqui, JP Morgan Chase. Estás a ver o que é isto? Conta aos andares, conta aos andares. Olha aí, olha aí. Oh, está aqui uma árvore, pá. O edifício é tão grande que até a árvore está para o edifício. Até está para o edifício. Olha ali. Oh, é gigantesca esta coisa. Isto aqui vai ser aqui o centro do Sudeste Asiático da JP Morgan Chase. Para não falar do Citibank, que já está aqui. E o Standard Chartered e do HSBC, está tudo aqui. É bancos, é consultoras, auditoras, empresas de direito e advocacia. É de tudo, my friends. Há realmente de tudo. Até as igrejas são alta tecnologia. Aqui umas igrejas assim meio espaciais. É para vos mostrar o poder. Poder aqui de andar aqui nestas ruas modernas, na natureza. É isso. Aqui o Grab já é uma grande empresa. O Grab é uma grande empresa já.
tornou-se o primeiro, um dos primeiros unicórnios de Singapura. E é de facto impressionante. Olhem para este edifício da JP Morgan, aqui a parte de trás. Isto é só parte de estacionamento e ar-condicionado. Isto é com cada... Isto parece um barco a vapor. São as saídas de ar disto, são as saídas de ar desta coisa. Se há falta de luz ou há um tufão, isto aqui automaticamente reage. Automaticamente reage e dá energia a todo o edifício, um edifício de mais de 20 andares. Acreditam? É isso. Portanto, isto é como se fosse aqui um barco a vapor gigante, um cruzeiro, que alimenta todo o edifício, de cima a baixo, com os reatores quase nucleares, my friends. Ok, temos aqui uma grande igreja, pá. É uma igreja onde estão as pessoas aqui de negócios, incluindo eu, venho aqui de vez em quando. É uma igreja moderna. Temos aqui mais edifícios. Isto não acaba. Isto é uma bela igreja que está aqui. Pronto, eu ando aqui a passear porque eu tenho uma reunião agora. Estou fazendo uma filmagem. Eu gosto mais de andar a caminhar e a falar do que andar para aí metido no carro. Especialmente agora, um gajo está a farto de estar em casa. Desde que não haja prevenido e não se meta com multidões, uma pessoa está sempre protegida. E é bom apanhar sol. Só para matar o vírus, pá. Aqui as entregas é brutal. As empresas de entregas estão a faturar como nunca se viu. Ninguém sai de casa. Muita gente nem sequer está vacinada, portanto. E muitos não se querem vacinar. Por questões religiosas ou questões éticas. Ou até morais, alguns deles. Não acreditam. São negacionistas, tudo bem. Aqui, olha aqui. Tens aqui a... O Law Center, é outra torre, esta aqui tem um quê? Uns 8, 9 andares. É aqui o V&A Law Center. E é isso, my friends, tem aqui muita coisa para ver. Portanto, eu não vou estar aqui o dia todo. Não vou estar aqui o dia todo a filmar. Eu só quero realmente, esta senhora ouviu-me falar alto. Em português, e ficou assustada. Pensava que eu era algum imigrante ilegal, daqueles que vão para Portugal. Mas não. Estou aqui a pagar impostos bem duro. E a safar a minha vida, pá, sem fundos, sem apoio, sem ajudinhas, mas à conta do meu trabalho e do meu talento. That's it, baby. Olha aqui mais uma empresa, outra aqui. Vocês são grandes multinacionais. Ok, então. Adeusinho, pessoal. Um grande abraço, pá. See you later. Feliz 2022.